apostólicam, metapostólicam, eclesiam. Creio na Igreja, una, santa, católica e apostólica. Excelentíssimo e reverendíssimo Senhor Dom Bernard de Cid Malheré, bispo sagrante, principal oficiante desta cerimônia. Excelentíssimo e reverendíssimo Senhores Dom Richard Williamson, Dom Afonso de Galareta, bispos consagrantes. Excelentíssimo e reverendíssimo Senhor Bispo Dom Bernard de Pelé. Excelentíssimo e reverendíssimo Senhor Monsenhor Isidro Rangel, bispo eleito, será sagrado nesta missa solene. Excelentíssimo Senhor Padre Francis Schmidberger, bispo superior-geral da Fraternidade São Pio X, a qual estamos fraternalmente unidos na mesma fé e no mesmo combate pela Santa Igreja. Reverendíssimo Senhor Padre Paul Olanier, bispo superior do Distrito da França, seu assistente Padre Paul Boivin, representando os padres e fiéis da França. Reverendíssimo Senhor Padre Michel Simonin, bispo reitor do Seminário Internacional São Pio X de Econe, na Suíça, representando todos os padres e seminaristas. Reverendíssimo Senhor Padre Dominique Lagnot, bispo reitor do Seminário Nossa Senhora Corredentora de Buenos Aires, Argentina, e todos os reverendíssimos senhores sacerdotes do seminário aqui presente. Reverendíssimo Senhor Padre Paulo Morgan, leio cerimoniário desta solenidade, representando os padres e fiéis da Inglaterra. Reverendíssimo Senhor Padre Felipe Lagheri, diríssimo cura da Igreja de São Nicolau de Chardonnay, representando especialmente os católicos tradicionalistas de Paris. Reverendíssimo Senhor Padre Felipe François, diríssimo superior do priorado de Cristo Rei, representando os padres e fiéis da Bélgica e do Luxemburgo. Reverendíssimo Senhor Padre Basílio Mélamo, diríssimo superior da Casa de São José, representando os padres e fiéis da Espanha. Reverendíssimo Senhor Padre Ernesto Cardoso, diríssimo superior do priorado de Buenos Aires, e todos os reverendíssimos senhores sacerdotes da Argentina. Reverendíssimo Senhor Padre Thomas Bernard, diríssimo superior do priorado de Estrasburgo, na França, com toda a comitiva de fiéis franceses aqui presentes. Reverendíssimo Senhor Padre Rafael Navas, diríssimo superior do priorado do Cristo Rei Santiago do Chile, representando os padres e fiéis do Chile. Reverendíssimo Senhor Padre Gerardo Cedeiras, diríssimo superior do priorado de Bogotá, representando os padres e fiéis da Colômbia. Reverendíssimo Padre Silviano Bernabe, representando os padres e fiéis do México. Reverendíssimo Senhor Dom Tomás de Aquino, diríssimo superior do Mosteiro Benedito de Santa Cruz, de Nova Friburgo. Reverendíssimo Senhor Padre Inocent Marie, diríssimo superior do Dominicano da Fraternidade São Domingos de Abrier, na França. Reverendíssimo Senhor Sacerdotes, meus confrades da União Sacerdotal, São João Batista Maria Vianney, em cujo nome estou falando. Reverendo Seminarista do Seminário Nossa Senhora Corredentora da Argentina e do nosso Seminário Centro de Estudos Maria Imaculada. Reverendas religiosas das diversas congregações religiosas femininas aqui representadas. Amados fiéis de todas as associações religiosas aqui presentes, da Venerável Ordem Terceira de Nossa Senhora do Carmo, das associações religiosas paroquiais, congregações marianas, Liga Católica de Jesus, Maria e José, Apostolado da Oração, Pia União das Filhas de Maria, Cruzada Eucarística, todos os fiéis em geral de todas as paróquias da Diocese de Campos, representando aqui muitíssimos outros ausentes neste momento. Caríssimos fiéis do Priorado de Buenos Aires, da Argentina, caríssimos fiéis do Priorado Nossa Senhora do Rosário de Estrasburgo, da França e diversos outros lugares, caríssimos fiéis tradicionalistas deste imenso Brasil aqui representados, fiéis de São Paulo, da Associação Montfort, fiéis de Santa Maria do Rio Grande do Sul, aqui representados por Dom João da Cruz, fiéis do Rio de Janeiro, Grupo Permanência, de Volta Redonda, Duque de Caxias, São João de Meriti, Niterói, São Gonçalo, Nova Iguaçu, assistidos pelo reverendíssimo Padre José Tilson, e demais fiéis de outras regiões. Caríssimos fiéis da paróquia de São Fidélis. A crise atual extraordinária por que passa a Santa Igreja Católica gera uma situação completamente anormal, que justifica um direito de necessidade, o qual, por sua vez, não só permite, como nos obriga, a proporção do nosso Estado, a deveres e atitudes extraordinárias, que de modo algum se fariam em situações normais.
o local precário e incômodo desta cerimônia demonstra também a situação anormal da Santa Igreja, ocupada pelos inimigos que promovem a sua auto-demolição e onde os verdadeiros filhos se encontram exilados. São as catacumbas dos tempos modernos, sendo que os perseguidores são aqueles que deveriam sustentar no combate. Mas, por outro lado, esta igreja em construção mostra também a reconstrução da cristandade, executada pelos fiéis da tradição. Reconstrução que será, queira Deus, objeto da gratidão futura dos hierarcas da igreja. A cidade e a igreja de São Fidélis, escolhidas para esta cerimônia, nos evocam o grande mártir da fé, São Fidélis de Sigmaringen, que foi martirizado por não querer seguir aos erros protestantes, atitude diametralmente contrária ao atual ecumenismo da nova Igreja Conciliar. Possa São Fidélis ser nosso protetor neste combate pela verdadeira fé. Gostaríamos de deixar aqui consignada a nossa profunda gratidão à fraternidade sacerdotal São Pio X, especialmente ao seu superior-geral, Padre Franz Schmidberger, e aos seus quatro bispos, a todos os padres e fiéis visitantes que vieram de suas regiões e países para nos trazer seu apoio e sua solidariedade, e a todos os fiéis da Diocese de Campos, que há tantos anos nos acompanham e nos sustentam nesta luta. Evocamos com gratidão e oração a memória de Sua Excelência Dom Marcel Lefebvre, que especialmente muito contribuiu para a realização desta sagração, com seus conselhos, incentivo e, principalmente, concedendo-nos os quatro bispos e a fraternidade São Pio X. Evocamos também com imensa gratidão em nossas preces a figura ímpida de Sua Excelência Dom Antônio de Castro Maia, que por 33 anos conservou a tradição nesta diocese, com tanta fidelidade e sacrifício, legando-nos esta herança doutrinária e litúrgica que fielmente devemos conservar. Que Nossa Senhora de Fátima, que preside esta cerimônia, representada com esta bela imagem enviada pelos amigos da Suíça, e a qual todos nos consagramos, e que São Fidélis, mártir da fé, nos alcance de Nosso Senhor a graça da fidelidade e grande amor pela Santa Igreja Católica, na qual nascemos e na qual queremos morrer. Credo in unam, sanctam, catholicam, et apostolicam ecclesiam. Amen. Concepcionis sacerdotalis sanctianis patris de Maria Vianney sacerdotis, instanti postulatu Christi fidelium obsequentes ac Domino, ac Antonio de Castro Maia assentienti, relatum domesticum Licinium Rangel, Episcopum Ecclesia Cattolice, Apostolice Romani, Elis Romane Elisimus, qui campis et in Brasilia Episcopali munere fungetur vicario, modo donec ecclesiastice autoritates, ad Ecclesia Traditionem, aquatice serum redertantur. Sua Excelência Dom Antônio de Castro Maia
se sentiu no dever de ir à école sagrada com Dom Marcelo III, quatro bispos, para garantir a fé e a graça aos fiéis do mundo inteiro, e está obrigados à fraternidade sacerdotal São Pio X. Hoje, meus três colegas, no episcopado e eu próprio, viemos atender vosso insistente pedido de ter um bispo católico, digno sucessor dos apóstolos, para guardar vossa fé e as fontes da graça. Thank you.
todos que estavam dentro do flagrante até o último ministro vão descer.